Fala galera, aqui quem fala é o Léo e hoje eu trago para vocês um vídeo um pouco meio nada a ver, mas é que eu comprei algumas coisas da China recentemente e acabou de chegar enquanto eu estava gravando um vídeo do gimbal para vocês. Eu estava gravando, tocou o interfone e fui atender e finalmente chegou isso aqui. Eu sempre gostei muito de globos, uh, então eu eu tinha um, ele acabou ficando velho, eu tive que jogar fora e mexendo no site da China eu acabei encontrando Uh, um globo que uh, levita. Então, vejam aqui a embalagem. E já que ele chegou bem na hora que eu estava gravando um outro vídeo, por que não fazer um unboxing e mostrar como ele funciona? Né? Então, basicamente é simplesinho mesmo. É uma caixa bem besta. Chegou em um mês 44 dias. Ele demorou para chegar. Uh, e vamos abrir aqui, então. Eu comprei pelo aplicativo Wish, que tem para celular. Tem o site também. Uh, e foi mais ou menos oitenta reais, se eu não me engano. Uh, aqui tem o um manual de instruções. Vou mostrar aqui para vocês. Acho que dá para ver, né? Nós temos aqui uma caixa. Dentro da caixa parece o vídeo do, do Acer. É o cabo para a gente ligar ele na tomada e a princípio já posso dizer que me parece de uma qualidade muito boa esse cabo ele não tem um aspecto barato uh, nós temos isopor hum. nós temos o globinho olha aqui então ele não vem bonito igual tá no, uh, no, no claro lá no aplicativo ele tem alguns detalhes ele está um pouco riscado mas a gente já sabe como são essas coisas da China, então até agora nenhuma surpresa. Então vejam aqui, ele, no geral, ele é bem detalhado, os países aqui estão bem detalhados, é só uma Ah! Olha, falei errado para vocês, ele tá com plástico, ó. É só a gente tirar o plástico, ele tá, por isso que ele está todo riscado. Ele tá com plástico de proteção, ó a gente tira o plástico. Olha, já ia falando besteira, falando mal do negócio. O negócio é bonito pra caramba. Nossa, realmente, esquece o que eu falei, ele é lindo. Não deixa eu tirar o plástico de cima também. Não tem nada fosco, nada de risco. Bom, também é uma anta, né? Eu já devia imaginar que ele vem com plástico, né? Mas enfim. Vou tirar o plástico aqui para mostrar para vocês. Deixa ali. E olha, Esqueçam o que eu falei, não? E eu fiquei que nem uma besta limpando lá na cozinha, é, mas é um trouxa, né? Olha só ele é brilhante, bem bonito, sem riscos e sem detalhes, muito bem construído. Agora sim dá para ver. Vou deixar ele aqui. E aqui nós temos a base que é o que vai fazer ele levitar. Ela tá aqui, deixa eu abrir ela. Nas imagens do anúncio que eu comprei, falava que tinha luz, mas eu não sei se tem luz. A única coisa que eu sei é que ela é meio desbalanceada, ela é muito mais pesada em cima do que embaixo. E aí ela fica aqui e a gente teoricamente coloca, deixa eu tirar a caixa daqui. Coloca o globo aqui. Eita! E aí ele, caramba, o negócio é forte, meu. E aí ele vai levitar Vai ficar levitando. Eu vou ligar aqui na tomada para a gente ver como é que ele vai funcionar. Pronto, então ligado na tomada, o único inconveniente é que é um pouco curta a tomada. A gente vai ligar ele, ele realmente tem três LEDs aqui, mas meio bobinho. Vamos seguir as instruções Operation Instructions. Uh, vamos lá, ele está falando para colocar o dedo no Polo Norte. E aí, colocar o globo no lugar. Veremos. Mais ou menos, é meio difícil aqui, hein? Ó, coloca o dedo no polo norte. Quando o globo estiver na posição certa, você vai sentir uma força segurando ele. E aí, nossa, é meio difícil, hein? E aí é pra soltar ele. E olha só que legal, eu vou abaixar a câmera pra vocês verem. Então, conforme eu abaixei a câmera, ele ficou preso aqui. E realmente é forte, mas ó, ele fica aqui, sim. Deixa eu... eu, vou abaixar. Ih, mas ele fica, mas ele não fica, entendeu? É mais ou menos isso, ó. Mas cara, que negócio legal, apesar dele, dele por qualquer movimento ele acabar ficando preso. Deixa eu abaixar a câmera aqui. Olha só ele fica ó vou pôr o papel aqui para vocês verem. ele fica completamente suspenso e fica girando ainda que da hora. <laughs> Adorei isso aqui muito legal só vou ver onde eu vou deixar mas então por 80 reais mais ou menos você pode comprar esse globinho deixa eu levantar a câmera, por mais ou menos oitenta reais então você pode comprar esse globo bem legal bem diferente isso aqui uh, trouxe só para mostrar para vocês espero que vocês tenham gostado uh, e não esqueçam de se inscrever no canal deixar seu like qualquer coisa pede que eu mando para vocês o um anúncio caso vocês queiram comprar é isso aí galera obrigado por acompanhar e a gente se vê no próximo vídeo